Dom Quixote, seu cavalo de pau, fatigado de caruncho, move-se interpelando o chão esquecido, para lacar um totanão, uma falange de um gigante, um afago envelhecido, seco nas torneiras gripadas se cura, engole-se na surdez da ventania, tímida, num sopro agreste, nos rastilhos de uma tarde idosa. Na monotonia, a ruína, rotineira, de um galope, de um colapso, coxeante, que rumina numa tarde vagarosa. Seu vassalo rumina entre as encruzilhadas, com seu cavalo traficado, fareja o rasto audaz de uma pomada enlouquecida, de um languido esqueleto. A tarde mora na calada da noite. A tarde mora na calada da noite, na penumbra das sombras aterradoras e dos fardos deste fado. De movediças intrigas, mistifica-se, numa armadura adormecida, libertina, no suor das trevas, nas pausas das estrelas fulminantes, num pote cerrado, na escravatura, na escrava escuridão maldita. Farol incendiado, teu mastro firme, nos ecos de uma face intrigante, incendiada, regada num vislumbrar código alternativo. És o sol que transparece às horas vagabundas, a bússola dos pastores dos cardumes, encruzilhados numa maresia de cloreto de sódio, em vales disformes, dúteis, nas pomadas maleáveis, nas dunas matinais com rastilhos instantâneos. Chove teu olhar, inquieto a vegetação, que costura as impuras brumas, num soalho da terra firme, numa falésia fatigada de vertigens. Teu sinal contém a brisa aromática da terra. Na caverna obscura, num rosto sem vontade, tostados gemidos das pálpebras, das sombras embriagadas escondidas por entre o estreito estridor das freixas. As encruzilhadas da floresta manchadas de sombras, corridas em bandinais, mantos de escuridão, num parno de solidão que arrepia. Nos parmos raquíticos do vento sem iniciativa, bramia num tom de uma solitária, de um gemido ténue, arbustos inquérulos que bailam nas baladas espidas no breu obscuro. Olhei desesperado para a solitária janela embaciada que uivava pasmos de lua cheia e murmúrios rasteiros de terror e angústia. A sombra do arvoredo sem identidade pairava fugitiva nas vidraças baças e nos gemidos de um terror vagabundo de pobreza. Numa rotineira monotonia agita-se um tracejado de um ramo sem recheio que assombram as pupilas. Pregadas nos badalares do sono, num gesto repentino, crucifiquei o meu olhar na penúria assolada das negras sombras vendadas. Afoguei a luz das velas de cera e, no breu hostil, adormeci num manto melindroso que mendigava pasmos de terror. A ruína. A casa selou-se na esmoronada ruína, numa nesga de uma teia destruída, num rosto ocasional, numa fria incúria desleixada, após essas sombras moribundas, numa mórbida máscara estilhaçada, numa mortalha desfigurada, numa mensidade abalada, num ciclone de rejeição emancipado. A caça. São muralhas desabadas, numa tempestade disfarçada num fado moribundo, corroído nas brumas, disfarçadas num fado de mortalhas abaladas. As muralhas são lances quebrados, estilhaços de outra era, filtrados num sopro arrebatador, numa mera inquisição de entulho deteriorado. Nas palmas calejadas, as negras rugas infortunadas, num sopro desfigurado, disfarçado numa epopeia, sem herói, sem deuses, sem deuses. As luzes do candeeiro permanecem imóveis, assombrando as trevas numa noite de breu. As velas, quase um espaço umedecidos de uma sombra inerte, de uma marionete presa em pregos ferrugentos dos fados imundos. Numa só lei, a morte impera. Ó evanecida num cálido pensamento, a calçada luz de ignorância aterrando os sentimentos num labirinto de dalo, já estacada numa bruma de palidez mortífera, emana a presença ausente, calejada num tempo irreversível, irada sem versemelhança.
de uma violação. O sopro da morte morre numa canção oca, repetitiva, mistificada numa dor. Na fatalidade do tempo Zabu, uma inevitável queda livre, uma fenda de um ferrolho moribundo, num tempo desleixado, corroía-se um parmo liviano, num alto à mutilação, postiça e abandonada, perdido num soalho de um vagabundo, sem lei, cego numa venda subtil. Teu rosto desfigurado, na passividade caronchosa, a ruína, as muralhas varridas, numa brisa languida, os estilhaços de um puzzle enigmático são uma história intrigante e confusa, apagada num monte de entulho. O império de silêncio encravou-se num castelo perdido, num prumo de ruínas. Dos abutres circunda o entulho, no ar desfila a sombra sepultada do teu nome, numa memória vã. Diário. Os palmos de um aparo confidente, com um cinzel de caracteres secretos, um tracejado de uma bússola, sem pontos cardeais, num arado matinal, num prumo isolado, transcrevo o meu fado irreversível, numa teia tecida de intrigas, num cobre frio e tépido, avalanches de factos que ruminam a tua alma inconsolável curiosidade, nos tetos, os palmos de ontem, desvendados, nos fados desconhecidos da manhã por mim mesmo. São velas matinais, são rastis confidenciais, são prumadas de pensamentos cheios e ocos, derramadas na tua alma aberta, são brumas de dor, talhadas nos segredos dos deuses, são nodas de ódio, são caravelas incendiadas, paixões, são searas de ausência de alguém. No teu rosto, de letras amontoadas, escorre o meu profano fado divino. Até amanhã. A velha camponesa. Arrugas calejadas de uma face suportam o forjante suor de um labor, sustentam o frio, descanso da terra nua, endurecida, que ontem padecia, serpenteava ao vento o trigo dourado, longos cabelos estendidos ao sol ardente, no ar do suor calejado da sua mão. Rumina numa sombra a bailuçar uma cadeira de madeira, envelhecida e picotada de caruncho. Tece uma teia de silêncio, na monotonia de uma renda funesta, que mortifica as horas mortas, num descanso prematuro, numa rede vigorante e envelhecida. Tecem a lenta passagem de um tempo persistente e rotineiro, até o sol se pôr, nas brumas de escuridão. Embalam as pupilas, regadas numa tristeza crua, numa terra nua, e a dureza do amontoar do poesio entristece um olhar sombrio numa varanda arquejada, numa promissora idade envelhecida, ruminante num cheiro mórbido dos estilhaços de uma enxada abandonada, a embriaguez da terra em poesia. Preço de esquecimento. Numa casa caranchosa, ofuscada pela negra floresta, bate a frígida sombra de tédio e a ressurreição das sílabas feridas. Na casa de tábuas esfaldadas, o teto foi rompido pelo sol tênue, fumado numa sombra de escuridão postiça. O vento sacode as crinas nas movediças paredes ferrugentas, estáticas. Num ato de loucura, numa lápide afiada, os estilhaços da tua beleza, as negras de cabelos absorvem a vermelha mancha de vida furada, perdida num labirinto ateu, na sombra de luto, num ato de loucura, apunhalei friamente, molestei, violei o rastilho da tua vida sem preço. Qual o preço da vida? Qual é o preço do teu esquecimento? Minha amada. Num mármore funesto, crespitado por umas velas de uma chama de morte, nos telhaços moribundos de um rastilho apagado que se incendiou numa branda loucura, numa enublada caixa de desejo, sem ressurreição, sem rasto, numa campa arrepiada, numa brisa gélida, numa queda livre, o descortinar de um amor pródigo, perdido entre ruelas, sem abrigo, sem identidade, recuso de uma caixa oca que prendeu o relógio moribundo que apagou as letras do teu nome.
O som do mar, no enrolar das ondas enraivecidas, emerge a penumbra de um som, de um eco, de um bramido difuso e inquieto. Mergulhado no manto de um telhado prateado, na relíquia de um azul céu, a voz do mar que repousa nas dunas maleáveis e eruditas, a voz de jejum tranquilizada num ouvido de espuma bravia, num manto de audição. Cruzei os meus pés e lavei os meus pecados numa plataforma de maresia. Nos telhados salpica o teu sal, onde lavo a penumbra desta paixão. A sala do silêncio. Numa nebulosa teia raquítica, rumina o silêncio, que permanece imóvel e prematuro. Tecem palavras mudas, num frasco ferrugente e erudito, naufragado em desertos vadios. Nas dunas transmutáveis, ferve o silêncio numa passagem noturna, num breu de inércia. Os oásis são miragens embriagadas, num soalho vadio que refugia o tempo, mudo, num teto surdo de surdez, num telhado quebrado, crepita o cinzeiro roto, nas vagas de um arrepio, cosem os pesadelos, cosem a memória esquecida, num mastro partido, num concursários vagabundos, que repelem os fados de inocência moribundos, derretem vazias teias de murmúrios inconsoláveis, numa solitária sala oca, permanece o silêncio, rabiscado numa rotineira avalanche vazia. Náufrago. Num mar traidor, as ondas cínicas, mergulhadas em páramos gigantes, numa tempestade infiel, ressuscitam avalanches, apocalipse de trovoadas cruas, num precipício de suicídio. Um barco estilhaçado, num rosto agredido, onde rumina um mastro violado, numa maresia crua de tormento, refugiada num galope de fúria inexorável, num ciclo sem predicado. As velas refeitas emergem numa fraude pecadora, são retratos de fábulas que narram pesadelos descorridos, são escrituras solitárias numa guerrilha vagabunda e infértil, naufragaram num sal de medonha crueldade, o leme rasgado e despedaçado flutua perdido numa tempestade sem rivalta. Adeus, mãe. Num rastro de solidão, corroído numa lápide de mármore, interpela o silêncio, escondido numa penumbra de escuridão. Num rastro de abandono, faço intrigas e suspeito o mundo em suspenso. Choro ao lado dos teus fragmentos, as amargas saudades do barco maternal que naufragou-se, numa inquietação mundana, num paraíso que brotou, numa paz interna consagrou-se. Pela minha angústia, o desejo de naufragar nas teias das planícies nunca efêmeras, mas nos campos mortais naufragaste. Adeus, mãe. Atropelou-me a saudade da permanente infância que ainda não acabou. A casa abandonada, numa terra solitária, ruminam as sombras que são companheiras, encarecidas no nefasto poesio, encarecidas numa leviana prisão do tempo. Permanece imóvel e regatador, numa vontade oca, e estilizou-se uma avalanche estática e invertebrada como um rochedo envelhecido nas sementes do tempo, rotineira e atroz, num calor desértico, na foz caranchosa, num teia de morte, tecida no acaso e nos estilhaços moribundos dos fados massacradores e ténues de vontade que cruzam encruzilhadas sem destino, sem nome nem identidade. Numa casa caída, permanece o silêncio, naufragados em desespero, numa bruta violência, corroída de pasmos que ficcionam teias rotineiras vãs, estilhaços de reboco caído. São retalho de um retrato moribundo. As paredes ressuscitam tijolos de barro tostados ao sol, que cosem tempestades brandas, os telhados rotos remoinham num vento cheio de inércia e débil. As telhas testemunham desmoronar melancólico e lento, numa casa chicoteada pelo tempo atroz. O império do silêncio, numa morte sem vontade, naufraga a casa caída, envelhecida num pasmo rugoso de dor, silenciosa, mas sem fuga, numa ausência de vontade, a destruição carimba pelo
fado ao seno, na triste vontade, cruzou-se aí a vida, perdida no ecoar do tempo soturno. A morte, nas baladas irreversíveis do tempo, encravou-se uma súbita avalanche, num pasmo brutal, caiu o cortinato taciturno, pregado nas vernegas tábuas de caixão melindroso e nas frias lápides arrefecidas no cemitério, numa negra despedida, numa negra incúria. Caiu a ficha da vida num desfiladeiro mortífero e os retalhos descosidos de uma fotografia apagada numa nebulosa teia de uma memória olvidada, costurada, tecida e escrava da morte. Prendeste a epopeia do tempo limitado numa encruzilhada sem destino, nos rastigos infêmeros de dilemas, morreste ancorada ao volante, defunto dos fados, enrugados, defunto pasmado e lívido, nas teias sombrias do caixão, só foste fiel à tua própria morte. Velha musa, arrefeceu o soalho da tua pele, lavada de rugas, calejadas numa inocência envelhecida de outono, a seara os teus cabelos de trigo, maduros e secos, eclodem num tiar raquítico e sem remendo, num pasmo de ilusão, frisou os meus olhos, cunhados por ti, mas a semente do teu olhar ainda prolifera um traço de alegria, um traço de encadernado, de um poço de magia. A idade revelou-se um obstáculo nessa tenra face cortiça, mas a essência é reveladora, até num rastilho apagado. Lavadeira, num largo da ribeira mansa e desconcentrada, fitam as horas vagas, na peneira da sujidade, das vestes alheias, as mãos selam, esfregam a súbita vontade, nas pedras calejadas, de fraveiras nódoas carimbadas, num canto chora de vontade, nos traços da única lida que sabe, nas cantiga fugitiva das horas descortinadas, limpam um maculado trapo. Nesses seus retalhos fingidos, nas suas mãos calejadas, escorrem as palpitações das marcas infortunadas do sabão que lava os rastros do seu coração desabrigado num soalho umedecido. A tela que não se renova é escrava de rugas que calejam as marcas do tempo sem fuga. Dom Sebastião, louco, sim louco, por quis grandezas, na marciana jangada a firmeza, num manto a bruma lenda, da próspera loucura a certeza. Louco, sim louco, por quer grandezas, do ser nevoeira a tua doença, na penúria da terra fausta, lavrada pelos bravos arados estilhaçados, desbravará em galgando espaços de proeza, da próspera loucura tenho a certeza, ó El Rei Dom Sebastião.